novidades tecnológicas foram apresentadas pela Mercedes-Benz para a área de pesados. Confira! A Mercedes-Benz apresentou os avanços tecnológicos que vem acumulando com a aplicação de conceitos da indústria 4.0 nos serviços que entrega ao mercado. Destaque para o lançamento dos produtos Fleetboard Powered by Sascar, solução de segurança para caminhões e carga do Fleetboard, numa parceria com a Sascar, garantia estendida. As novidades foram apresentadas durante um encontro virtual, onde também foram mostrados números que confirmam a expansão da contratação de serviços, como Mercedes-Benz Uptime e Fleetboard, e o crescimento da participação de clientes em pesquisas de experiência da marca por meio de canais como WhatsApp. Além disso, a empresa enfatizou os ganhos gerados pela utilização de óculos de realidade virtual na assistência técnica e também de aplicativos que facilitam o dia a dia do motorista. A Mercedes-Benz destacou a inovação com a fábrica 4.0, com caminhões 4.0, como o novo Actros, e com serviços 4.0 para um cliente que também é cada vez mais 4.0, mais digital e conectado, e mais profissional. Segundo a Mercedes-Benz do Brasil, toda a indústria precisa se reinventar e inovar a cada dia para acompanhar essa grande transformação tecnológica baseadas em telemetria, inteligência artificial, algoritmos, tecnologia digital, internet das coisas e automatização. Ferramentas de serviço 4.0, como conectividade, análise de dados e informações, também estão presentes no trabalho de consultoria gerencial que a Mercedes-Benz oferece a frotistas. A equipe trabalha com análise de dados operacionais, como o consumo de combustível, intervalo entre paradas, principais manutenções corretivas, durabilidade de componentes e outros. Todas as informações são coletadas por meio dos planos de manutenção ou diretamente do próprio cliente. Os dados são compilados e trabalhados também com os concessionários. Depois, por meio da ferramenta Power BI, são gerados os indicadores de desempenho necessários para os planos de ação referente a cada informação. A Mercedes-Benz já oferece a consultoria gerencial para 13 clientes de ônibus e 5 clientes de caminhões. O anúncio da parceria para a gestão de risco de caminhões e de cargas no mercado brasileiro entre a Mercedes-Benz e a Sascar já está disponível para os extrapesados e em breve será estendida para toda a linha de caminhões da marca. No primeiro trimestre deste ano, a Mercedes-Benz registrou um total de 1.243 caminhões ativados com os serviços do sistema de gestão de frota Fleetboard, sendo 80% de modelos extrapesados, o que resulta em 40% de participação de mercado. Disponível para o novo Actros, o Mercedes-Benz Uptime criou um novo patamar de serviço de manutenção preventiva e preditiva no país. A inteligência de dados avisa o motorista e o gestor da frota por meio da conectividade sobre qualquer necessidade de manutenção. Com aproximadamente 150 concessionários aderidos ao programa, já são mais de 1.000 caminhões ativados com Mercedes-Benz Uptime.